Vazou um vídeo agora, vídeo não, um áudio agora da Anitta, onde ela conta supostamente pro Léo Dias aquela história lá, aquela história antiga, aquela mentira antiga, aquela invenção antiga do tal grupo do WhatsApp que existe, que supostamente a Jojo Todynho disse a ela que existia, que eu e Pablo e Gominho falávamos mal dela, né, nesse grupo. Essa história é antiga, eu nunca vim a público falar sobre ela, porque na época, quando saiu a nota, depois que saiu o livro, a pessoa que eu achei que eu tinha que falar era com ela mesma, e disse a ela que isso tudo era mentira, porque esse grupo nunca existiu, e se esse grupo nunca existiu, obviamente, a Jojo ter visto, ou lido em algum grupo, nós três falando mal dela. Primeiro, porque o grupo nunca existiu e porque nós três nunca falamos mal dela, nem ao vivo, nem por WhatsApp, nem em lugar nenhum. Então, essa história é mentira. Na época, quando saiu a nota no jornal, eu liguei para ela desmentir isso, desmenti pro Léo também, mas não quis.